Alô, você, eu tô passando por aqui rapidinho só pra te dar um recado. Fui para Visconde de Mauá no final de semana passado, feriadão. Aí cheguei lá, eu nunca tinha visto, já comi pinhão de várias maneiras. No Brasil, na Europa, tem várias maneiras, mas tinha uma lá em Visconde de Mauá que me chamou a atenção, que é um pinhão aperitivo pra você comer bebendo uma cervejola. Aí eu falei assim, vou fazer pra minha galera, audiência, meus fãs do Na Cozinha do Polite. Então eu tô preparando já aqui o seguinte, panela nervosa, tá? Fogo alto, pinhão, eu dei uma cortadinha, ó, dá uma olhada aqui que eu fiz no pinhão. Peguei esse, ó, deixei até os inteiros aqui pra te mostrar. Você dá uma, ó, enviesada nele, corta em três, tá vendo? Um, dois, três, ó. Corta ele no corte enviesado. Um, dois, três, ó. Aí a gente faz o seguinte, eu vou colocar azeite de oliva, tá? É muito rápido e muito fácil, a panela já tá bem quente, aí coloco um pouquinho de alho, ó, a panela como já tá quente, o alho já começa, ó, vamos colocar mais alho, pronto, já começa a ficar legal, dou uma mexidinha no alho. Como a panela tá quente, o alho já começa a ficar bronzeadaço muito rápido. Você não quer queimar o alho. Então, como você não quer queimar o alho, a gente bota o pinhão imediatamente para dentro. Dá uma pululada nele, ó. E aqui não tem segredo nenhum. Deixa o pinhão pegar a cor, deixa o alho pegar a cor junto com o pinhão. E simplesmente ela está pronta, bem coloridinho, bem bronzeadinho. Abre aquela cervejota e um abraço. Deixa ficar pronto, deixa o tempo fazer o seu serviço. Ó, salzinho, tá? Que eu tinha esquecido de colocar no começo, mas é importante. E uma pimentinha também. Vamos temperar o pinhão. Ó, dá uma salteada. Por isso que ele chama salteado. Tá vendo? Ó, dá um pulinho nele aqui. E deixa ele estacionado até ficar pronto. Tá quase pronto. Finalizando então agora, ó, repara, como ele já está bronzeadinho, o alho também está super bronzeado, vou desligar o fogo e ó, pronto, a mágica acontece. Tive que ir para Visconde de Mauá para descobrir esta iguaria que é o pinhão a alho e óleo. Eu tava lá no meio de uma cachoeira, descemos num botequinho, debaixo da cachoeira, e o cara apresentou essa iguaria com a gente. Eu peguei a receita lá com o dono, mas você viu que é super simples. Alho, óleo, o pinhão, uma panela nervosa, dá uma saltinhadinha nela. Ajusta o salzinho, mas tá perfeito, não vou nem ajustar. Talvez vou jogar uma pimentinha assim a mais, porque eu adoro uma pimenta. Uma cervejola e os amigos em volta. Essa é a vida de um feriado em Visconde de Mauá. Não esqueça! Compartilha com seus amigos, aciona o sininho que tem aí em cima do seu vídeo para você receber em primeiríssima mão quando a gente manda um vídeo na internet novo, e vamos ficar junto nessa comunidade que toda semana, todas as quintas-feiras, você tem conteúdo novo e exclusivo. Você que é meu brother, amigo, fã do Na Cozinha do Polite.